experiência bacana, mas não é, é outra coisa. Eu acho que a gente, se a gente tiver que trabalhar mesmo dessa maneira, a gente vai descobrir uma coisa que é, uma mistura aí de linguagens, né? A gente tem que trazer mesmo o cinema para o teatro, para a gente... Eu sou uma louca vermelha, rosa, eu gosto de cabelo, que coisa mais linda, né? Rosa, azul, meio verde, tipo, eu adoro, meu cabelo tá feio, eu não tô certa. Ah, tá linda, eu compartilho dessa. Intimidade, né? Uma aventura você participar intimamente com outra pessoa, tanto da vida dela quanto da sua, né? Uma aventura amorosa, né? Eu acho que é uma relação de via dupla, né? De mão dupla. Agora é o seguinte, né? Como o pano de fundo desse nosso papo é o dia da amizade, que vem a ser amanhã, a gente convocou um amigo seu. Oi, Ana.